Comecei a jogar acho que em 2016, faz muito tempo, mais ou menos 5 anos. Mas eu tenho meu PC desde 2018, meu irmão que me mostrou o CSGO e desde então eu ando jogando. Mas eu sempre levei como diversão e comecei a competir assim profissionalmente só esse ano, no começo de janeiro. Eu passei primeiro pela Rush Angels, foi um time muito legal, adorava as meninas, só que não deu, infelizmente. Depois eu passei pela SWS, foi meu primeiro time assim profissional, eu achei, e foi muito top. Depois cheguei aqui, W7M, né? Sinceramente, não tenho palavras pra esse time, as meninas são incríveis. Ah, eu já tive momentos assim que eu até chorei, eu falei, cara, não dá, eu sou muito ruim. Mas eu tive amigos meus assim virtuais que eu falei, cara, eles me ajudaram muito, me ergueram, me falaram assim, cara, você tem futuro, você consegue, é só treinar, se esforçar que você vai chegar lá. E aqui tô muito feliz. Ah, incrível, incrível, a minha mãe, eu não tenho palavras pra essa mulher, ela é incrível, eu amo ela, ela sempre tá lá torcendo por mim. Minha função aqui é única e exclusiva, torcer pra Pops e pra essas meninas incríveis da W7M. Foi muito engraçado a primeira vez que ela falou que ia jogar profissionalmente. E eu só acreditei quando veio o primeiro depósito. Quando veio lá, tchim, depósito na conta, eu falei, ó, negócio é sério, hein? Muito bom. Eu fico receosa, assim, né, dela ficar pressionada com tudo que tá acontecendo. Mas a Nádila, cara, não porque é minha filha, mas ela é demais, ela é comprometida, responsável, organizada, eu sou só coração, eu acho que ela vai longe. Por mais que ela seja uma mulher que trabalha muito, ela tá todo dia na live torcendo e aprendendo sobre CS, coisa que ela não entende nem um pouco, ela sempre jogou Candy Crush, mas eu sou muito feliz por ter meus pais e meu irmão me apoiando pra ser uma das melhores junto com essas meninas que são incríveis. Olha, eu adoro fazer comentários, assim, ó, eu gosto muito, assim, de fazer piada, tirar o sarrinho e tal. Um defuse rolando, 16 na tela, e um GG! Cara, teve um dia, assim, eu acho que foi vencer o campeonato com as meninas, foi muito marcante pra mim no CS, foi um momento incrível, eu olhei assim, eu gritava de emoção, minha mãe gritava junto, a gente foi muito legal. Foi muito bom. Quando a gente jogou contra o FalleN, eu fiquei tremendo. Não conseguia nem acertar uma bala direito. Então, por mais que ele seja Alper, eu não tenho, nunca joguei assim de Alper pra nenhum time, mas eu gosto muito do FalleN, acho ele um cara assim, muito gente boa, tenho muita vontade de conhecer ele pessoalmente, quem sabe um dia. E no CS feminino, mano, eu acho incrível todo. Todas as meninas são incríveis, mas eu acho que eu não tenho nenhuma preferida, mentira. Talvez a Gabs da Fúria, porque ela é muito bonita. Talvez vocês não conheçam isso, porque só acontece nos ranks mais baixos, e só eu que vejo essas coisas. Olha o spray da Pops, meu Deus!